dar uma olhada para trás aqui. Carro! Aonde? Tá vindo aí atrás? Não, medo é entrar ali, né? Quem não conhece. Entrar naquela bifurcação ali, pode ir. Quem que tá? Quer esperar a menina? Quem? Ah, esperar, você vai bifurcar aí. É porque a gente conhece, depois um conhece, complica, hein? Ah, sei, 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 o casal ali. Sei. Ah, tá. Então vamos esperar. Não custa nada. Olha os cavalitos. Você também pedala faz pouco tempo? Tem 2 meses. Ah, 2 meses? É. Pouco tempo. É que por lá, viu, eu não conheço por aquele pedaço lá. Onde você perguntou assim. Eu tenho a impressão que eu vou por lá, não sei se eu tô enganada. Não, é. A gente veio por aqui. Ah, é, Ambrose, acho que eu tava errado. Não, a gente veio por aqui. Ô, cavalo! Pagar, pô. Mas é, tem gente que além de que eu me confundi, tem gente que passa reto aqui e vai depois. Ah, não. Aí sai lá no tobogã, aí você atrapalha. Aí você atrapalha todo. Isso que eu fiquei com medo. Tranquilo? Tranquilo. Cadê a menina? Aqui. Ah, achou? Mas tem um grupo que voltou pra trás lá, não tem? Não. Por quê? Ah, não, eles perderam a bateria. Mas eles sabem o caminho. Não foi a bateria que escapou lá. Escapou a bateria lá. Carro! Olha aqui, olha a velocidade. Pra que isso? Sabe o que dá medo? O cara tá bêbado. Isso que dá medo. Você viu ali? Não dá pra ver o animal. A moto! É, desvia o animal, já pega o bike. Nas trilhas! Os night bikers! Bora! Chegando, próxima subida do gás! Agora tem uma subidinha brava lá na frente. Mas é só uma também. Olha, noite. Na verdade não é tão escuro assim. É. Ah, é, e a nuvem ilumina também a flecha. Até que não dá pra ver as estrelas. Tá. Carro!